o que a gente viu, não tem outra palavra para se colocar, foi negociata. De todas as esferas possíveis. E nós temos obrigação aqui, de com muito respeito, de discordar disso, do que está acontecendo com o nosso país. Nós estamos vivendo uma crise, sim. Uma crise econômica, uma crise social, uma crise política. Mas a maior de todas as crises que permanece e que se agrava nesse momento é a crise moral. Ficou ontem a Câmara dos Deputados parada desde 9 da manhã até 9 da noite, em reuniões fechadas, onde eu vi matérias divulgadas pela grande imprensa brasileira, onde parlamentares diziam que tudo isso estava acontecendo, olha a que ponto nós chegamos. Se isso não é o fundo do poço, eu não sei mais o que é. Os parlamentares disseram com todas as letras: ah, mas o governo não está liberando as emendas. E aí o presidente da Câmara, numa entrevista já à noite, diz que está faltando articulação no governo, que é sofrível a articulação do governo, e todo mundo está vendo. Articulação quer dizer emendas parlamentares? Porque, segundo deputados, disseram com todas as letras que eram as emendas que estavam pegando dinheiro. Se isso não é toma lá, dá cá, barganha, aquela velha prática de uma política apodrecida que o brasileiro não tolera, eu não sei o que é. Aí fica aquela pergunta: a base do governo agora é o judiciário? É isso o que dá para a gente entender? Faz parte do jogo se utilizar do judiciário para conseguir os objetivos de votação de uma medida provisória?